Quando eu olho para a frente, falta muito pra chegar. Quando bate o desespero, eu começo a escutar. A vitória vem, a vitória vem, a vitória vem, no nome de Jesus. O meu corpo está cansado, é difícil prosseguir. Mesmo fraco e assustado, continuo a ouvir. A vitória vem, a vitória vem, a vitória vem, no nome de Jesus. Será que estou louco? Pois continuo a escutar. De quem é essa voz que não para de falar? A vitória vem, a vitória vem, a vitória vem, no nome de Jesus. A vitória vem, a vitória vem. Olá, graça e paz, bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente qual horário que você estará ouvindo este áudio ou assistindo a este vídeo, mas eu creio poderosamente que há de edificar a sua vida, há de transformar a sua fé, há de combater este mal que está aí dentro do seu coração. Há de reverter este medo que vem lhe roubando a paz, o sono, elevando a sua ansiedade e causando medo. Sim, hoje, neste sétimo dia deste grande propósito em orações combatendo o medo, trago para você a palavra que irá transformar a sua vida.
Veja bem, meu irmão, minha irmã. Muitos grandes homens na Bíblia tiveram medo. As circunstâncias da vida às vezes são assustadoras e é natural ficar com medo. Podemos ter duas reações perante o medo: deixar que nos domine ou entregar a Deus. As pessoas que se deixaram dominar pelo medo na Bíblia mostraram que não confiavam em Deus e se deixaram cair no pecado. Mas as pessoas que entregaram o medo a Deus tiveram vitória. Quando você está com medo, lembre-se, Deus, aleluia, é maior e Ele está cuidando de você. Peça coragem a Deus e confie no seu amor. Deus vai lhe ajudar a superar o medo. Meu irmão, minha irmã, hoje, neste sétimo dia, trago a leitura no livro de Salmos, capítulo 23, versículo 4. E a palavra diz: mesmo quando eu andar por um vale de trevas e morte, não temerei perigo algum, pois tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me protegem. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, se desconecte de tudo e vamos mergulhar nesta passagem de hoje, pois estamos nos grandes combates da vida. E uma delas é combater o medo. Meu irmão, minha irmã, como eu sempre falo, eu trago sempre duas versões dentro do contexto literário e deste propósito em orações. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Veja bem, a mensagem de hoje introduz a segunda parte do Salmo 23. Primeiro, o cuidado contínuo do pastor para com suas ovelhas. Uma vez passados os meses do outono, do inverno e da primavera, os campos nas planícies exauridos, resta apenas conduzir as ovelhas para as montanhas. Buscar por campos nas montanhas é uma aventura, tanto para as ovelhas como para o pastor. Por este motivo, pastores nunca conduzem suas ovelhas para lugares onde elas mesmo não estiverem antes. Além disso, nestes casos, os pastores vão sempre adiante de suas ovelhas. As ovelhas seguem o pastor, mesmo sem vê-lo, segundo guiadas apenas pelo som da sua voz. Perigos, neste momento, inclui ribeiros turbulentos, avalanches de terra e pedra, plantas venenosas, animais predadores, tempestades de granizo. O objetivo do pastor é conduzir seu rebanho para lugares altos e mais espaçosos. O pastor experimentado sabe que o melhor caminho para se escalar uma montanha passa por um vale. Muitas vezes é preciso descer quando se deseja subir. Vales, em sua grande maioria, são abertos pela erosão causada pela força da água. E para a água criar um determinado vale, ela certamente desceu a encosta da montanha. E neste processo ela abriu uma trilha que pode ser seguida com segurança a maior parte das vezes. Esses caminhos, além de serem mais fáceis por serem caminhos de águas, estão repletos de relva nas encostas e das fontes de águas naturais e puras. Assim Davi sabia que, muitas vezes, para se atingir o alto, era necessário passar por vales, sendo alguns deles muito sombrios. Segundo, o cuidado contínuo de Deus para com as ovelhas do seu pastoreio. Desde o início da Igreja Cristã, têm existido inúmeros movimentos espirituais que anelam por conduzir as pessoas a uma vida que esteja acima do nível da mediocridade geral. Em nossos dias,
Pastores e igrejas oferecem experiências religiosas que prometem arrancar a pessoa da mesmice de cada dia e transportá-la num passe de mágica para uma vida vitoriosa, seja financeiramente, seja da prosperidade, da saúde ou da felicidade sentimental. Tudo isso, é claro, tem um preço e nada é oferecido conforme o mandamento de Jesus, que disse: de graças recebestes, de graça dai. Marcos 10, versículo 8. Mas, meus irmãos e irmãs, assim como não existem atalhos para o topo da montanha, assim também não existem passes de mágica para a vida cristã. Para se atingir o topo da comunhão e intimidade com Deus, é necessário, muitas vezes, nesta vida, passar por vales, sendo alguns deles muito profundos e sombrios. Mas o Salmo 23, a partir do versículo 4, faz referência a uma grandeza, uma tranquilidade e segurança tais que deixam nossas almas em completo repouso. O salmista diz: não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Tu estás comigo em cada situação, em cada provação sombria, em cada frustração, em cada problema perturbador, em cada dúvida inquietante. Jesus, como nosso bom pastor, tem dito o seguinte: aquele, porém, que entra pela porta, esse é o pastor das ovelhas. Para este, o porteiro abre, as ovelhas ouvem a sua voz. Ele chama pelo nome as suas próprias ovelhas e a conduz para fora. Depois de fazer sair todas as que lhe pertencem, vai adiante delas, e elas o seguem, porque lhe reconhecem a voz. João 10, versículos 2 a 4. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação do século. Mateus 28, 20. Quando reconhecemos essas verdades, quando entendemos que o Senhor está conosco em meio aos nossos sofrimentos e que Ele entende o que estamos passando, porque Ele mesmo sofreu mais do que qualquer um de nós. Então, nesse momento, nossos temores, até mesmo nosso pânico e dúvidas, cedem lugar a uma confiança calma e tranquila em seus cuidados. É nos vales da vida que encontramos o refúgio que apenas Deus pode oferecer. Não um copo de cerveja, um adultério, uma prostituição, uso de drogas ou uma boate. Somente Deus que pode oferecer. É nessas horas de tribulação e dificuldade que a doce voz do pastor vem confortar nossas almas cansadas e assustadas. Alguns dizem que não têm condições de passar por essas situações. Não querem saber de nenhum vale em suas vidas. Expressam: tá amarrado, ou isso não vai me acontecer de jeito nenhum, em nome de Jesus. Elas costumam dizer. Elas se esquivam dos vales, com forte senso de pavor e mau pressentimento, porque não conhece o bom pastor. Não confiam nele. Então, querem fugir das dificuldades, acreditam nas mentiras dos que dizem que problemas e dificuldades são fruto da falta de fé, de pecado ou de ação de demônios na vida das pessoas. São incapazes de entender que Deus, porque nos ama, nos faz passar por provações e tribulações, além de nos disciplinar quando nos desviamos do reto e bom caminho. Tudo isso para o nosso bem, para o nosso crescimento. A presença poderosa do Senhor em nossas vidas, através de seu Espírito Santo, se faz sentir melhor quando cessamos de lutar, quando entregamos os pontos, quando nos entregamos completamente em suas mãos. Paulo, que passou por muitas e boas, disse o seguinte: e para não me ensoberbecesse com a grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, mensageiro de Satanás, para me esbofetear, a fim de que não me exalte,
Por causa disto, três vezes pedi ao Senhor que o afastasse de mim. Então ele me disse: a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouso e o poder de Cristo. Pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo, porque quando sou fraco, então é que sou forte. 2 Coríntios capítulo 12, versículos 7 a 10. Quando abrimos o coração e deixamos Deus nos consolar nas horas mais difíceis, então somos capacitados a consolar outros que estão vivendo em medo. É Ele que nos conforta em toda a nossa tribulação para podermos consolar os que estiverem em qualquer angústia, com a consolação que nós mesmos somos contemplados por Deus. 2 Coríntios capítulo 1, versículo 4. Conclusão. Muitas vezes, enquanto caminhamos nesta vida, nos sentimos bastante incomodados com a falta de alguma coisa, com o jeito de uma determinada situação ou com a forma como circunstâncias nos atingem. Nessas horas, temos que concentrar nossa atenção naquilo que realmente importa, na voz do nosso bom pastor, na sua presença conformadora. O autor da Epístola aos Hebreus diz o seguinte: seja a vossa vida sem avareza, contentai-vos com as coisas que tendes, porque ele tem dito: de maneira alguma te deixarei, nunca jamais te abandonarei. Hebreus 13, versículo 5. O que esse versículo nos ensina? Que o que realmente importa não são as circunstâncias ao nosso redor, nem a presença ou ausência de bens materiais, nem as condições que nos encontramos, e sim a gloriosa presença do Senhor em nosso meio. Se o Senhor está em nosso meio, se Ele é o nosso bom pastor, se Ele está sempre cuidando de nós, então nós podemos afirmar confiantemente: o Senhor é o meu auxílio, não temerei, que me poderá fazer um homem? Hebreus 13, versículo 6. Mas só conseguimos chegar nesse ponto se aprendermos a manter uma atitude serena quando as adversidades surgem. Meus irmãos e irmãs, deixe o Espírito Santo fluir como um verdadeiro rio de águas vivas através dos vales que foram escavados em suas vidas pelas experiências mais difíceis que vocês estão atravessando agora mesmo. Ouçam as palavras de Jesus, essas coisas que vos tenho dito para que tenhais paz em mim. No mundo passais por aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. João 16, versículo 33. Que nos apeguemos com fervor à voz do nosso bom pastor e que possamos confiar em Jesus, mesmo quando estivermos atravessando o mais escuro dos vales. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Pai amado, bendito Pai Celestial, neste exato momento estamos entrando em concordância com o Seu Espírito, Pai. A palavra foi semeada. A palavra é uma palavra transformadora, no qual podemos nos apegar para combatermos este mal que está dentro de nós, este medo que vem minando as nossas forças, inclusive a nossa fé. Que esta palavra arranque tudo de ruim dentro de nossos corações e que possamos entregar e confiar em Ti os nossos preceitos de vida, as nossas buscas espirituais, a nossa reconciliação para conosco. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém, amém e amém. Graças a Deus, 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 graças a Deus,
Graças a Deus. Graças a Deus. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo, ó Jesus.